do to you? Are you okay? Wake up! I'm so sorry. Kirsten, vamos. No, Pablo, get off of me! Pero I Kirsten. Don't like you! I want to stay with you! Vai ser bem legal. Você vai rir muito. Você tá louco? Por que eu vou rir? Você não viu que o cara já bateu em mim? Eu não tenho ninguém pra ir nessa festa. Então, de qualquer maneira, eu vou deixar aqui. Você não vai perder nada mesmo? Melhores. Thank you.
hugging somebody. Someone like.